gente aqui na Baipendi, a gente vem adotando um sistema de manejo de variedade, né? De acordo com o que a gente tem de melhor no mercado, adotando boas práticas no plantio, no espaçamento, uso de equipamento aí de precisão, tanto na adubação quanto na hora da colheita, uso de GPS nas máquinas. Meu nome é Douglas Luiz Pelizzari, eu sou engenheiro agrônomo formado, trabalho no grupo Baipendi Agropecuária, aqui de Orlândia e Morro Agudo. Estou há 10 anos aqui com eles, trabalhando com colheita, preparo de solo, plantio. Meu nome é Lucas Pelizzari, eu tenho 38 anos e trabalho na Baipendi há 7 como operador de máquinas. Tive a oportunidade de pegar a máquina e operar, eu senti que foi muito bem, que a máquina desempenha muito bem, prestando atenção bastante aí no sistema de corte de base duplo dela. O serviço é perfeito, fica igual o das de uma linha, não tem diferença. Está indo muito bem, tanto na cana caída forte, que a gente está numa cana aí das suas 120 toneladas aí por hectare, e está caída alguns pontos não, mas ela está desempenhando muito bem. Ela está sempre fazendo um serviço bem feito, sempre deixando aí o serviço, favorecendo o canavial a ter uma vida longa, ter um ciclo maior, no caso, né? Já vem equipada de equipamento de última geração, então ela te ensina a trabalhar. A colhedora vem apresentando um bom resultado na questão da coletabilidade dela. O banco ficou muito confortável em relação às outras máquinas de uma linha. A parte de gabine muito grande, muito espaçosa, a gente fica à vontade dentro da máquina. O visual da máquina é muito bom, o operador falou que os faróis são ótimos, a visibilidade dele à noite também é muito boa. Acerto e ajustes da máquina na regulagem de colheita, foi fácil para ser feito, foi rápido. O pessoal do concessionário estava dando todo o suporte, o pessoal da fábrica. A entrega técnica da máquina foi bem proveitoso, né, para nós operador. O pessoal veio, explicou, andou junto com a gente. A gente teve o treinamento na loja, né, na Colorado. A gente teve o treinamento com o pessoal da fábrica. Pessoal, muito gente boa, muito tranquilo. É a máquina do futuro, é a melhor máquina que tem hoje, a top de linha. A John Deere, para mim, é tecnologia.